Nem mesmo os grandes atores da televisão brasileira estão livres de ser a próxima vítima. É uma excelente ideia. Eu sou capaz de matar você. Ih, já faz mais de 20 anos. Eu só detesto quem não sabe qual é o seu lugar. De Silvio de Abreu, a próxima vítima. A partir do dia 9, 4:15 da tarde.